Não é a primeira vez que se discute esse tema aqui no Senado Federal. O cumprimento da Lei de Responsabilidade Fiscal tem sido empurrado para as calendas. O Conselho de Gestão Fiscal, instituído na Lei de Responsabilidade Fiscal, não foi até hoje constituído. Nós convalidamos aqui iniciativas do Executivo em relação ao endividamento dos entes federativos, sem a análise técnica de profundidade que se exige, especialmente no respeito à legislação vigente, sobretudo à Lei de Responsabilidade Fiscal. E, com isso, nós nos tornamos cúmplices desse endividamento irresponsável do país. As operações compromissadas que são hoje utilizadas para a rolagem da dívida pública chegam hoje a 1 trilhão e 100 bilhões de reais, correspondente a 16% do Produto Interno Bruto, quando em 2006 correspondiam apenas a 2,3%. Portanto, esse endividamento está levando o país à bancarrota. Nós estamos quebrando o país e abastecendo, por consequência, o caixa das instituições financeiras privadas, que se valem da rolagem dos títulos públicos para aumentar lucros estratosféricos. Mas o que é fundamental é dizer que de nada adianta fazer uma reforma da Previdência como o milagre próximo. A reforma da Previdência hoje é cantada em prosa e verso como o próximo milagre, a salvação da lavoura, a solução de todos os problemas do país. De nada adianta uma reforma da Previdência se nós não cuidarmos do endividamento. O país se endivida de forma assombrosa. Não há nada no cenário internacional que possa ser comparado ao que ocorre no Brasil, sobretudo o impacto da dívida pública na economia nacional, o custo dessa dívida. Fala-se numa reforma da Previdência que vai economizar 1 trilhão de reais em 10 anos, mas só o pagamento de dívidas consumirá em 2 anos e meio, só o pagamento de juros da dívida pública consumirá em 2 anos e meio esta economia de mais de 1 trilhão de reais com a reforma da Previdência, que sacrificará, inclusive, direitos adquiridos. Portanto, senhor presidente, é relevante a questão de ordem do senador Oriovisto. Nós nos quedamos à decisão porque já há jurisprudência firmada nesta comissão, há precedentes estabelecidos, mas nós precisamos mudar isso, nós precisamos mudar essa jurisprudência, nós precisamos acabar com esses precedentes e temos que iniciar um novo tempo aqui também no Senado Federal para mudar esse país para melhor. O senador...